E hoje é o Dia Mundial da Adoção. No Brasil, a lei garante o direito à convivência familiar e comunitária para todas as crianças e adolescentes. E a adoção é uma forma de assegurar esse direito, quando o menor não pode ser cuidado pela família biológica. Na nossa reportagem, você vai saber quem pode adotar e qual é o passo a passo para realizar esse ato de amor. Atualmente, pelo menos 4 mil crianças e adolescentes estão aptos a receber um novo lar no Brasil. E cerca de 36 mil pessoas estão habilitadas a adotar pelo Sistema Nacional de Adoção e Acolhimento, administrado pelo Conselho Nacional de Justiça. Mas por que essa conta não fecha? A resposta está no perfil desejado pelas famílias. Na maioria dos casos, essas pessoas querem adotar crianças de até um ano, brancas, saudáveis e sem irmãos. As exigências acabam dificultando e aumentando muito o tempo de espera, porque hoje no sistema de adoção, mais de 90% das crianças disponíveis têm 8 anos ou mais de idade. Se a pessoa quer adotar um bebê, normalmente ela, depois de habilitada, ela vai esperar anos, e aí eu falo de 3, dependendo da cidade, 4 anos. Agora, se eu estou falando de crianças mais velhas, então, por exemplo, se eu me habilito para adotar uma criança de 10 anos, a partir do momento que eu me habilitar, eu tenho uma criança no dia seguinte disponível para adoção. Então depende muito do perfil, esse tempo de espera está muito mais ligado ao perfil que eu desejo adotar do que efetivamente a uma fila única, né? As pessoas falam na fila da adoção, mas não existe uma fila única. É uma fila feita para cada criança. Gabriela e Rafael fizeram o caminho inverso. Assim que realizaram o cadastro e concluíram o trâmite de adoção, em poucos meses receberam os irmãos Samuel, hoje com 6 anos, e Pedro, com 8 anos e que tem paralisia cerebral. A gente queria uma família grande, então o nosso perfil era um perfil muito amplo, né? Não tinha especificações de cor de pele, de cor de olho. A idade, a gente abriu até a idade de 13 anos, né? Nós aceitávamos também crianças que poderiam ter alguma doença. Eles, né, nos avisaram que então logo nós seríamos chamados. E aí começou aquela ansiedade, porque a gente também, nós tínhamos esse perfil de até 4 crianças, mas poderia ser 1, 2, 3 ou 4. Então a gente não sabia se a gente arrumava o quarto para 1, 2 crianças, se arrumava um quarto para 1 adolescente. A convivência familiar e comunitária é um direito fundamental de crianças e adolescentes, garantido pela Constituição Federal e pelo Estatuto da Criança e do Adolescente. E a adoção é uma forma de assegurar esse direito quando a criança não pode ser cuidada pela família biológica. E para lembrar a importância desse processo, hoje é o Dia Mundial da Adoção. Desde 2014, o dia 9 de novembro é dedicado à adoção. Lembrar desse direito da criança e do adolescente. A adoção é um dos mecanismos que temos para restituir às crianças e aos adolescentes da sua convivência, o seu direito à convivência familiar e comunitária. A adoção é um ato de amor profundo, é um ato que demonstra que a paternidade, que a filiação, ela vai muito além de questões de natureza biológica, mas elas estão relacionadas diretamente com o ato de amor. Eu acho que é papel do Estado, um Estado que realmente se importa com as famílias, naquilo que elas têm de essencial, permitir que se abram os caminhos para que as crianças elas possam ter o amor e o cuidado de uma família. No Brasil, qualquer pessoa com mais de 18 anos de idade pode participar do processo de adoção. O primeiro passo é procurar a vara de infância e juventude da sua região, fazer um cadastro e apresentar uma lista de documentos, como o comprovante de bons antecedentes criminais e atestado de saúde física e mental. Depois, a pessoa ou o casal deve participar de um curso de preparação para a adoção e de entrevistas com técnicos e especialistas. É também nesta etapa que os candidatos especificam o perfil de quem quer adotar. Passou por todo esse processo, a gente considera que você está habilitado para adotar.
tá? Esse processo demora um tempo. Normalmente, né, pela lei fala de 120 dias, a gente tem um período ali, 120 dias até 6 meses, normalmente, no Brasil. Depois que eu estou habilitado para adotar, eu estou na fila, né? A famosa fila da adoção, que as pessoas falam que demora muito. Essa fila, ela funciona da seguinte forma. Todas as noites, o sistema, de forma automática, busca pretendentes habilitados, ou seja, quem já fez todo esse processo, para essas 4.500 crianças que estão disponíveis para adoção. Vencida a burocracia, o mais importante é saber que adotar um filho é uma tarefa muito mais complexa que cumprir exigências técnicas. A adoção envolve mudança na vida e rotina de várias pessoas e, principalmente, o bem-estar de uma criança que, na maioria das vezes, vem de um lar turbulento, com um passado de violações aos seus direitos e que precisa de um seguro e amoroso recomeço. A adoção é amor. Se você se doar e você realmente transpassar esse amor, eu acho que consegue superar qualquer coisa.